Caralho, que estão os três juntos. Embaixo da ponte, escondido lá. Já não tá mais lá não, amiga. Beleza, vou lá conferir então. Vai que eu tô indo atrás. Oi! É, tamo junto de novo. Cela de camper, mano. Todo mundo agachadinho fazendo cocô esperando alguém passar. Caralho, tem três, Tem com câimbra no dedo aí de segurar o control aí. Caralho, tem cara que fica um bocadinho. Vamos sair do spawn aí, vão. Pra parar de colar.
That's a clean kill. Tá bom, bom jogo.